Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um super insano, mega, hiper, master vídeo GTA V Online. Trazendo aí, galera, o novo método solo, super, hiper, mega fácil de você estar duplicando, rapaziada. Exatamente isso. Galera, acho que o melhor de tudo desse vídeo aqui é pra você que tem o kit criminal comprado. Porque esse glitch, pra quem tem, não consegue fazer. Mas pra quem não segue o canal, pra quem segue o canal vai conseguir pra fazer. E esse vídeo é pra você do Xbox One, já de cara pra vocês, tá? Do PS4 eu vou arrumar uma forma de fazer lá também. Mas de cara, você do Xbox One vai conseguir fazer esse glitch. Aqueles que já tem o kit criminal, tá bom? Vai conseguir fazer esse glitch. Então, top demais, arrebenta no botão de like, tá? Método é o quê, galera? Centro de operação móvel, bunker, tá bom? Dentro do centro de operação móvel, um carro que vocês queiram duplicar, tá? De prática, pessoal, eu nem vou mostrar, eu quero que seja rápido o vídeo. Armazém, na renovação ali, no, nas configurações do centro de operação móvel, armazém pessoal de veículo, tá? Armazém pessoal veículo, beleza? Então, a parada é o seguinte, galera. O glitch ele é muito tranquilo, tá? Colocando o carro que vocês querem duplicar, eu vou duplicar esse Easy aqui, tá? O que acontece? A gente vai precisar ter o complexo, tá? Dentro do complexo, vários carros que vocês queiram perder. Olha só, galera, eu tô com a conta que eu já tenho kit criminal. Eu comprei o jogo e ganhei o kit criminal. Aí fica assim, ó, tá? Não tem carro, parece vários carros grátis, né? Eu não tenho aquela opção do kit criminal, né? Poder comprar, tá bom? E aí, pessoal, esse é o segredo, tá? Aqui, ó, já tem um RH8 aqui, perfeito, tá? Então eu quero que vocês compartilhem de verdade esse vídeo aqui, muito mesmo. E eu sei que esse glitch, quando saiu de uma outra versão no passado, ele tava... Muita gente tava com problema que já tem um kit criminal e não conseguiu duplicar. Realmente ficaram tristes ali de não conseguir ganhar graninha também. Tá? Então, a parada é o seguinte, galera. Mesmo tendo kit criminal comprado com esse glitch aqui, eu vou ensinar pra vocês, inédito aqui, vocês vão conseguir fazer. Tá bom? Alguns gliteiros já sabem fazer esse método aqui, tá bom? Outros não. Então, eu peço pra você que já sabe, independente disso aí, deixa aquele likeão, né? Pra dar aquela fortalecida. O que a gente vai fazer aqui, galera? Eu comprei um traje scuba. Eu já... salvei ele nos meus trajes. Eu tô indo aqui numa região que tem água, um oceano, uma lagoa, uma piscina, algo que quando você entra com o traje scuba, ele se transforma ali, aparece o cilindro e tudo, tá bom? Então vamos lá, pessoal, o método é muito top, muito fácil de fazer. Vou vir aqui na beira da água, tranquilão, já tenho o traje scuba, já salvo aqui nos meus trajes, beleza? Então, galera, a parada é o seguinte. Vamos fazer o que, ó? Vamos pegar aqui o traje scuba. Cadê o scuba aqui, ó? Traje scuba. Então a gente coloca em um outro traje, tá? Corre pra dentro da água, clica no traje scuba, ó. Cliquei no traje scuba né, com o menu de interação aberto. Entrei com o traje, no meio do percurso eu cliquei no traje scuba. Se bugou, a gente fica registrado como chefe ou motoclube, vem estilo. Seta pra direita e esquerda, ó. Não bugou. Tá vendo? Vou fazer de novo. Fiz errado ali. Não deu certo, tá? Vamos de novo. Fica no outro traje aqui. Clica no scuba. Entrei dentro da água. Olha aí, acho que agora bugou, hein? No meio do caminho eu cliquei no traje scuba. Vamos ver. F, gerenciar, estilo, direita e esquerda. Não, bugou. Não, bugou de novo. Tá, vamos de novo. Tá bom? Outro traje aqui, ó. Deixar em cima do traje scuba. Entrei na água, cliquei. Agora não foi. De novo. Entrei na água. No meio do caminho, cliquei. Vê. E pelo direito, esquerda. Agora bugou, olha lá. Ó. Beleza? Isso que tem que fazer. Tá bom? Agora a gente vai pro complexo. Tá? Eu vou tentar fazer esse vídeo sem cortar. Tá bom, galera? Vocês podem perceber aí que não teve intro no vídeo. Porque quando eu mando vídeo assim, eu não cortei nada. O vídeo tá indo sem música, sem nada, sem final de vídeo, direto, tá? Pra facilitar que você duplique mais rápido,
Deixe o seu complexo e o seu bunker um perto do outro. Aí fica estilo massivão. O método tá top. Tá, eu peço pra vocês compartilhar no Facebook, no grupo do WhatsApp, nas redes sociais que vocês puderem me compartilhar aí. Eu agradeço demais. Ajuda muito também você deixando o seu like. Por acaso você chegou aqui a primeira vez, se curtiu o conteúdo, claro, você não é obrigado. Se curtiu, se inscreve e ativa o sininho sempre para que o YouTube te notifique quando vai sair vídeo novo aqui, chegar aí para você no seu celular, ser independente da plataforma que você usa, vai interagir nos vídeos do YouTube, então você receba a notificação. Então é muito importante que você sempre deixe ativado o sininho em todos, para que sempre o YouTube te notifique dos vídeos novos que vai sair aqui no canal. Tá bom? Então, desde já eu agradeço a todos vocês por sempre ajudar, pelo apoio que teve no outro vídeo aí. Foi muito importante aí eu saber que realmente eu faço uma grande diferença, né? Não para todos, mas para os que eu vi que têm uma consideração por mim, eu agradeço demais, tá bom? E o apoio foi muito legal aí, muito bacana da parte de alguns que comentou aí, tá? Então, galera, vamos lá. Opa, é ali, ó. É assim o glitch. Vamos fazer um carro gratuito. Esse carro a gente vai perder. A placa desse carro passa pro carro duplicado, tá bom? Que a gente largou lá no bunker. Não se esqueça, não pode sair do bunker com um carro particular, tá? Se você sair do bunker para vir complexo com um carro particular, o carro que fica lá dentro do bunker vai sumir. Então você vem com buzz de como eu fiz, tá? Ou com um carro de rua, ou correndo, tá? Mas não chame um carro particular, ok? Então, a parada é o seguinte, galera. Vou usar esse carro gratuito aqui. Ele eu vou perder, tá bom? Vamos vir aqui no estilo. Seta pra direita, esquerda. Direita, esquerda. E a gente... Qual é o intuito aqui do traje? Ele bloquear, tá? O acesso, tá bom, galera? Ao carro, beleza? Então, dessa forma aqui, a gente faz um bloqueamento da porta. E aí a gente precisa fechar as duas portas para conseguir fazer aquele teleporte. A gente fica em frente ao carro, aperta Y ou triângulo, né? Esse glitch funciona para as duas plataformas, tranquilo, tá? Para quem tem o kit criminal no PS4, eu vou ver a forma de fazer lá. Mas para quem não tem, vai conseguir fazer de boa, tá? E aqui no Xbox eu já trouxe a solução para quem já tem o kit criminal, tá? Então, ó, provavelmente aqui vai estar fechado, né, a porta desse lado, beleza? A gente vem deste outro lado aqui e começa a fazer o drop, tá, do tanque de oxigênio do traje escuro, tá bom? Então, galera, o glitch é bem fácil. O importante sempre é o quê? É solo. E ainda mais a gente valorizar o glitch que não precisa seguir ninguém, com modo de mira diferente e tal. Porque aí fica, a gente fica um pouco limitado. Mesmo que a gente não tenha ajuda de um amigo, mas necessita que tenha alguém online. E aí acaba aqui meio que dificultando um pouco. Então esse aqui não precisa seguir ninguém. Muito bom e muito fácil também, tá? Então, olha só. Top. Largou aqui. Beleza, acho que deve estar dropando lá pra dentro. Olha lá, ó, teleportou, tá vendo? Ó, perfeito. Então, galera, eu vou vir aqui, ó, GTA Online. Kit criminal, tá vendo? Eu vou clicar. Olha só, o meu não tem ali comprar, porque eu já comprei o GTA com kit criminal incluído. Só que olha o segredo do Xbox One. Pra você fazer aparecer esse kit criminal aí, a opção de comprar pra gente poder fazer o glitch, olha só. Somente nessa tela a gente aperta o quê? Menu do Xbox, ó. Apertei, fui expulso, né? Agora a gente clica aqui em kit criminal e olha só. Apareceu a opção de comprar. Chupa, vermelhinho, tá bom? Então é top demais, arrebenta no like sem dó, tá? Agora vem aqui, pessoal, ó, em propriedade, tá bom? Vem em motoclube, tá? Vem aqui em Forest Claw, beleza? E vai vir aqui em... Não, nessa tela, a gente fica aqui, tá bom? A gente fica aqui, agora a gente volta. Volta, uma, duas, três, quatro, cinco. Para nessa tela. Vem aqui comprar, agora junto. Você vai clicar em comprar e acelerar ao mesmo tempo, tá? Ó, vou clicar em comprar e vou clicar em acelerar ao mesmo tempo, tá bom? Vamos lá, ó. Cliquei e segurei os dois ao mesmo tempo, tá? Se tudo deu certo, ó, aqui a gente já pode soltar. A gente vai ser expulso pro lado de fora sem o carro. É isso que tem que acontecer, tá bom? Agora a gente vem aqui, vai em
No Buzzard, não pode chamar veículo pessoal pra voltar pro complexo. Pode usar teleporte de missão, tá bom, pessoal? Usa teleporte de missão. Fica bem tranquilo de fazer também, tá? E... só que o importante, não saia da missão clicando com B e bolinha ali pra sair da missão. Somente usando o modo de mira diferente, tá? Mas o meu tá bem pertinho, vou usar o Buzzard mesmo. Nunca chame veículo particular quando o glitch é de deixar o veículo dentro do bunker, tá bom, galera? Glitch, quando for de veículo dentro do bunker, nunca chame um veículo particular, porque o veículo que ficou dentro do bunker vai sumir, tá bom? Então, isso é fundamental que vocês sempre lembrem disso, certo? Ó, se deu tudo certo, a gente vai entrar aqui, veja a placa zerada aqui do meu Easy. Quando eu entrar, ele pega a numeração do RH8. Olha lá, já apareceu a numeração ali. Carro duplicado. Agora a gente vem aqui, seta pra direita. Vai dar armazém lotado, porque o carro original vai parar lá na vaga do veículo do complexo. E esse aqui, a cópia, vai salvar dentro do com. Então, se eu tivesse duplicando que nem o Easy, esse aqui não tá tunado. Mas se fosse o Easy tunadão, tudo bonitão, seria 1.900.000 quase aí na mão pro bolso pra gente poder faturar. Então você pode duplicar a Slamvan e qualquer outro carro tunado da Benny também, é muito bom, ou até mesmo aquela motinha da Arena War também, tá, galera? Então, pra continuar duplicando, só acelera, larga ele aqui e aí é só continuar o processo, beleza? Espero que vocês tenham gostado, arrebenta no botão de like sem dó, daquele jeitão. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.